Olha, véspera do feriado, dia da independência da Bahia, e terá funcionamento normal nas unidades do EMOBA e doações são sempre bem-vindas, né? As unidades da Fundação na capital e no interior terão atendimento durante todo o dia nesta segunda-feira e só ficarão fechadas no feriado de amanhã, 2 de julho. Em Salvador, a unidade móvel de coleta, o imóvel, estará no Salvador Shopping, das 8 da manhã até as 5 da tarde, com uma hora de intervalo para o almoço, e as unidades fixas atenderão no horário habitual os doadores, tá? Atualmente o estoque está crítico para os tipos O positivo, O negativo, B positivo e B negativo. Aproveite, claro, faça a sua doação. Lembrando que uma bolsa de sangue pode salvar até 4 vidas, é muito importante.